Mário fica ao contrário, vai para lá para eu ver aqui uma coisinha. É, mas prefiro ficar... Mais para aquele lado um bocadinho. É? É, eu prefiro desse lado para não subir esta parte. Ah, tá bem. Ok? Ok. Sr. Vitor Rocha, desde já, muito obrigado pelas palavras que vai dispensar e para já, também os meus parabéns por mais um fantástico vídeo aqui com uma, se me permite, uma fantástica escritora. Para iniciarmos um bocadinho estes minutinhos que vai conceder, digamos a sua opinião sobre o escritor de Lindo Reis. A de Lindo Reis, portanto, é uma escritora muito emotiva. O Sr. Vitor Rocha, durante a apresentação deste livro, disse diversas coisas, uma das quais que acho que é preciso algum esforço para tentar que lê por obrigação, não é? Como é evidente, inerente à profissão que ocupa, como diretor da Universidade de Palavra, ler imensas obras. Mas o que é que fez? Todos os escritores da sua editora gastam muito com os Não, isso também não é uma sensação. Tem muito a ver com a forma como cada autor se posiciona, portanto, no seu círculo de amigos, no seu âmbito social. Tem muito a ver com isso, porque não tem a ver com a qualidade do livro, portanto, há curiosidade, claro, dos amigos para ler, então, há aquele vontade de se aproximar, de estar dizendo, de ouvir aquele livro, mas a quantidade de pessoas. Pegando no título, com o título do livro, o caminho do deputado, no nome da sua editora, e pegando também nos 10 anos que fez o livro de informar, que já existe, da qual já chegou a esse lugar? Não, esse lugar está sempre à frente, o caminho organizado, claro, que é um lugar do mundo, portanto, como eu faço também. É um lugar que é lugar, no fundo, é chegar a qualquer livro que surja no mercado, que esteja, digamos, tenha sido escrito, portanto, que esteja à espera de ser editado. É colocado para dizer muito mais. Portanto, nunca chegamos ao lugar. O lugar é sempre cada livro ao ponto de chegada, mas depois é assim, é outro livro, porque tem sempre um som que continua no caminho que não tem que ir. Felizmente, até Portugal é curioso. Já agora, a gente pensa nisso. Há imensa vontade de escrever e há imensa gente que gosta de escrever e que não dá para escrever. É poder também algo que também se conquista com experiência. Quando nós fazemos escrevendo, quando foi colocado, não sei como está a escrever. Já realmente, a qualitativa é uma área que tem imensa vontade, imensa vontade de praticar. É uma forma de escrever. A qualitativa é a maior, que está mais possível de escrever. Claro, tem que ter outro braço de nada, que é ter leitores que têm que ter um valor a esse primeiro ambiente. Se há lá, é que nós somos maiores e grandes, podemos mudar com qualquer coisa da Europa, é muito importante. Podemos pensar que é muito bom, temos poucos leitores da Antártida Mundial, mesmo na música, por exemplo, a música que tem uma clássica também, que tem um grande historial, mas da Antártida Mundial, que tem um historial desde há muito século, um historial imenso. Eu não sei se é possível, o povo e o país vão ouvir.
mediática, em tantas multidões como outros anos, também são melhores fontes, e acontecem um pouco, mas há uma certa justiça do ficando satisfeito e satisfeito isso do livro que me diga essa sua resposta, porque acabou por responder à minha última pergunta, mas eu vou fazer o mesmo, a ver se faz algum sentido do livro daquilo que me vem na alma. Eu olho para um editor, ou um proprietário, um editor, e acho que de alguma forma a sua atividade é uma atividade um tanto quanto pichotesca. Porque nós vivemos no mundo digital, não podemos fugir dele, nós vivemos mais agora é e-books, ouvimos falar as pessoas cada vez mais inalitáveis, a ler em telemóveis, etc. Então, eu quando vejo alguém que, por ignorância, ele é uma peça cara, não podemos fugir disto, é uma peça cara, porque a emissão é cara, tudo, a revisão é cara, é um processo caro. Como é que olha e como é que tem coragem para todos os dias continuar nessa, na minha opinião, nessa atividade que eu fiz? Sobreviver no Parlamento, financeiramente, e eles vão ver o seu estamos cá
Eu não é onde quero, portanto, a atividade que faço, digamos que é tanto editorial, a empresa, a gerida mais para o dia, faço mais aquele trabalho de tendo com o aspecto cultural, com os livros, criticamos, com a sua análise, fazer a sua apreciação, dar o apoio para avançar a sua publicação, depois todo o resto comercial, portanto, é muito prévio e, portanto, as atividades são os mas as outras pessoas também têm a ver comigo, portanto, sempre com todos os dias, mas com eles. E sou também colaborador de outras editoras, antes até de ter esta editora, também fui colaborador de outras editoras, portanto, também fui colaborador de outras editoras. Como já, mesmo que não seja o seu livro, a Rocha, é escrever o livro, é sempre um pouquinho de si que vai deixar no mercado, correto? É sim, é sempre um pouquinho de mim, portanto, eu faço aquele trabalho que é depois da apreciação, mas também é organizado, que é um trabalho importante. Portanto, um mar lindo, mas é destas, todos os autores têm, os mais curtos, mas um autor é um criativo, não significa que vem totalmente a parte técnica da língua. Portanto, esse aspecto de depois de usar totalmente ao texto, no sentido de limpar as pequenas, as pequenas interações que possa ter, também é um aspecto de mim, de certo modo, de certo modo, não tem que ter o dia também. E é agradável, é isto. Faço com imenso gosto, posso dizer, eu costumo dizer nas apresentações, hoje não disse, mas costumo dizer várias vezes, que, portanto, todos os livros chegam à editora são meus. Todos os exemplares que chegam via meio para a editora, eu leio-os todos. Portanto, não todos publicam, não publicamos todos, mas leio-os são livros. O que acho que é uma vantagem para um autor que queira mandar, literalmente, se a apresentação dos livros, porque eu dizia muitas vezes. No passado, não sei se agora não acontece, mas no passado, há 20, 30 anos, muitas editoras, portanto, até com um grau de valor, de peso consolidado no mercado, já conheceu o mercado perfeitamente definido, portanto, e havia muitos autores novos, e muitas propostas de livros novos, que nem chegavam a ser ouvidos particularmente, quantos livros bons não nasceram, não viram a luz do dia, porque ninguém os leu, ninguém os apreciar, com os homens de valor, com aquilo que são o livro. Não usar palavras, é garantido. Pelo menos, é garantido o autor, uma vez é lido. Uma vez é lido. Para o libertar mesmo, na sua opinião de expert, uma vez que já está muito usado, como é que está o livro? Como é que está o livro, o mercado livre? É, no fundo, era o que eu disse no início da nossa conversa. Há muitos autores e não há leitores suficientes para tantos autores. É positivo que haja muitos autores. É positivo em qualquer literato, em qualquer desporto, em qualquer profissão. É positivo que haja muita gente que tenta fazer o bem, mas depois é positivo que haja também um bocado. Eu não há realmente muitos leitores já suficientes para ter um número de livros que vão ser entregados para o público. Já disse que eu posso ter uma média de mais de 10 mil títulos novos que são publicados todos os anos em Portugal. Portanto, não há leitores, muitos leitores que comprem, né? Portanto, livros para o suficiente para que esses 10 mil exemplares portanto, tenham a sua saída e sejam rentáveis financeiramente. É isso que está mal agora. Sr. Vitor Rocha, muito obrigado uma vez mais por esta palavra e por nós tiver agora na FM. Desejo que o meio ambiente de maior sucesso para a Mosaico de Palavras e que nós estejamos cá uma vez mais. E assim sim. A nossa agenda está cheia regularmente, não direi semanalmente, mas pelo menos uma ou duas vezes por mês temos sempre a participação de todos os dias. Muito obrigado, meu governo. Obrigado.